Parece que nada aconteceu. Locação do marinheiro Haberk. Amém. Tem recompensa que você pode pegar apenas nas aventuras no mar, completando misteriosas e surpreendentes recompensas. É outro tipo de aventura. Outro tipo de emoção ao viajar pelo mar. E claro, isso não é apenas sobre diversão. Você pode também trocá-las por recompensas. Alguma outra dúvida? Você pode me contar mais sobre as aventuras? Se você quer saber mais sobre as recompensas no mar, você precisa saber sobre um mapa secreto primeiro. Porque você precisa de um mapa secreto para pegar as recompensas. Não se preocupe, isso pode ser facilmente achado. Fale com navios mercantes. Não, verifique nos navios mercantes, dados, ilhas e até mesmo recompensa do tomo de aventura. Tem meios limitados de encontrar os mapas. No instante, você precisa de um mapa para chegar a uma recompensa. Não jogue isso fora se você encontrar um. Ok, é isso. Agora eu acredito que você entendeu tudo sobre pegar as recompensas. Ok, onde é que eu troco? Você já esteve em Peito, não? Tem um famoso capitão que está ficando seus sua velhice lá. Ele costumava ser um grande marinheiro. E é dito que não existe lugar no mar que ele não tenha visitado. Eu ouvi que ele tomou muitos tesouros, o suficiente para gastar pelo resto da sua vida. Então, ele dá eles generosamente para capitães que gostam de aventuras assim, grandes aventuras assim como ele. Vá até esse capitão quando você encontrar uma recompensa do mar. Ele vai te dar algo bom. Seu nome é... Ah, eu esqueci. Alguma coisa grande. Matthews de Humpback Whale? Ah, sim, isso! Humpback Whale! Eu vou explicar uma vez mais. Você pode encontrar mapa através de recompensa através de um mapa secreto ou nas suas aventuras através do mar. Então vá para Matthews, o Humpback Whale, em Peito. Ah, estou excitada para ver o que você vai encontrar. Apenas esperem. Recompensas, Capitã Elf e o Haberk estão chegando. Ah, ok, eu vi você chegar. Ah, eu estava ouvindo o som das ondas quebrando. Como está sendo atravessar o mar de Guin? Ouvir a história dos capsons. Capitães que passam é o único prazer, velho homem. Por favor, chame este lugar de Ilha Solitária. Deuses partiram. A única deidade que permanece na Ilha Solitária é a estátua de Guiena. A deusa da harmonia ainda observa essa amável ilha à distância. Ah, Deus deseja que alguém vai receber o seu token permanecendo nessa ilha. Ah, parece que você velejou ao redor dessa ilha enquanto observava a estátua de Guiena. Agora que você chegou na ilha, por que você não dá uma olhada mais perto? Você sabe para que servem os corações das ilhas? Talvez alguns deles já tenham se aberto para você. Cada ilha nos mares de Arquésia tem o seu próprio coração. Você quer ouvir sobre eles? Sim. O deus da terra, Arctur, e a deusa da harmonia, Guiena,
Também tinha um coração caloroso na terra que eles andavam. Nessas ilhas, para aventureiros ficam o tempo suficiente. Para os aventureiros que ficarem tempo suficiente, eles darão tokens para os seus corações. Eu acredito que você seja um bom explorador desses seus corações. Algumas ilhas podem dá-los facilmente, dependendo da quantidade de tempo que você gasta nelas. As outras ilhas não. E conseguir recebê-las vai ser mais. Receber de alguns vai ser mais recompensador do que outros. Ganhar os corações de algumas ilhas pode demorar tempo. De qualquer forma, você aprendeu mais coisas sobre Arquésia. E no fim da jornada você vai ser pelos seus esforços, eu prometo. Kiena, a deusa da harmonia, recompensa aventureiros que amam essas ilhas de Arquésia o suficiente para ouvir as suas histórias e abrir seus corações para elas. Virou uma tradição. Se você trouxer. Se você pegar almas de ilha suficiente, traga-las aqui. Traga as almas dele para a estátua de Guina na praia. E eu vou te dar uma recompensa equivalente à quantidade de alma de ilhas que você trouxe. Agora, por favor, tome cuidado nas ilhas de Arquésia. Se completar seus corações, por favor, volte a essa ilha solitária, Ofer. Tá. Pera que eu tenho mais um desses coração de. Em algum lugar. You're back. I was waiting for you. There are matters that need your approval. You can go check them in the office. Já que eu tô aqui. Tô? Não, faltam 20 minutos. Completou? Completou. Agora vamos. Vai seguir mesmo. Fazer vocês continuarem trabalhando. Valendo, não. Eu tinha certeza que eu tinha um coração em algum lugar. Como é que eu perdi o negócio? Ah, não, já tá ali um coração de. Deve ser por isso que deu aquelas luzes. Coração gatinho. Algo assim. Sei lá. Tá, agora eu coloco mais um. Ah, entendi. Eu ouvi a explicação depois de já ter feito isso. Você veio ver a estátua da Guiana? A deusa Guiana parece estar gostando de falar com você. Ah, é incrível a gentileza que está nessa área. Estou curioso para ver os tipos de alma de ilha que você vai trazer.
Você provavelmente já sabe, mas tem muito espalhados através das ilhas. A estátua de Guiana dá as boas-vindas aos aventureiros que trazem as almas das ilhas. Seguindo os valores da Guiana, preparei alguns presentes para os aventureiros que carregam as. Agora você entendeu onde você tem que trazer as almas? Tá, sim, para a Ilha Solitária Offer, para a estátua de encontrar um aventureiro tão sábio como você é um prazer para ele se ver. Correto, se você coletar almas de ilha, venha para a Offer, a Ilha Solitária. Coloque a alma da ilha na estátua de Guiana. Eu vou preparar presente. Recompensas para você quando essa hora chegar. De pelo menos 5. Para pegar a primeira recompensa. Ah, ok. Ah, acredito que seja só isso. Estou fora daqui. Pretty sharp, Captain. Você é bem esperto, capitão. Algumas vezes, aventureiros. Aventuras trazem ainda mais aventuras. Você gostou do que você viu? Eu acho que o vovô Ofer é um homem sábio. Quem sabe se existem mais ilhas. Posso esperar para ver quantos corações você vai ganhar. Vamos voltar aqui quando nós tivermos mais corações de ilha. Lembre-se, Offer, a ilha solitária. É por isso que o mar é tão excitante agora, capitã. Vamos velejar para Verne. Um lugar cheio de grandes aventureiros, como você. Um lugar cheio de grandes aventureiros, como você. Captain, you're making good use of auto sailing. T. And fast. Pode fazer um bom uso de viagem automática no T. Viagem rápida na barra de espaço, certo? Tá, deixa. A quest por aqui. Não, mas eu vou deixar fazer essas quests off. Vai demorar. Bora. Tá, eu imagino que eu tenho que ir pro porto, né? Para o porto. E diz para eu velejar. Próximo a Verne. Eu não posso girar pro porto, não. Até porque eu já estive lá, né? Pega o barril. Ei. O que está marcando aqui? Vou ver quando eu chegar no porto. A mensagem nenhuma, eu dou uma voltinha. Talvez eu tenha que passar pela marina. Mensagem nenhuma. Dor. Parece.
guys. Death hole. Don't beat Iceland. A quanto custa? Só porque eu quero reparar o barco. Tempo. Vou passar por última área. Vou ali na outra. Ah, mas não tem. Ai, minha tripulação foi seduzida pela... Da área.
Ah, eu não posso ali. Ah, tá, vai, mano. Essa sacola marinha. Voltei. Ah, capitão, uma barreira estranha está bloqueando os caminhos. Nós devemos virar. Ah, tem que ser no mínimo 460. Saída. Onde? Eu fiz se apareceu por aqui. É, lá foi minha ideia pra Marina. Falta, nossa, 5 minutinhos. Quando eu chegar na doca lá, já posso ir. Quer dizer, né? Fortaleza. Quase nada de barril. Nossa, falando em barril. Conta. Opa. Tá valendo.
tarado declara com outro barquinho. Oi? Qual outro? Ah, não? Gente, ó. Esse foi o barco que eu comecei. Eu ganhei esse, não. A verdade que eu tive. Mais os outros aqui em cima. Que isso, um navio? Um artefato? Ou é o expert quando se trata de mito? Era um famoso guilda dos aventureiros. Vendo pela sua reação, você não sabe o que uma guilda de aventureiros é, sabe? Deve falar com ele. Rowan? Pode achar ele ali. Onde é que você está indo? Ah, Rowan está lá. Você está contando histórias sobre as suas aventuras para os novatos. Ah, você correu todo esse caminho até que como se não fosse nada. Você deve estar bem treinado. Então, por que a correria? O quê? Você quer saber sobre o arco Invern? Realmente está Invern? Eu nunca ouvi falar sobre isso. Mas talvez alguns aventureiros possam saber. Você deve ir até a vila de Hania, do outro lado. O mestre da guilda Gideon deve saber sobre isso. Para ir até a vila de Hania, você pode subir as escadas. Espere, o que é isso? Tô ouvindo um estranho vindo daquele lado. Vamos até a ponte. Tô vendo melhor. Did something happen at the port? Porto arruinado. Um grito.